Mas essa floresta aqui, ela tem também. Tem três etapas e um boss. Então, simbora. Placas de caveira indicam piratas? Anunciam cemitérios? Não. Eu não consegui ler o resto. Floresta de Bosque. Agora desbravar esta floresta. Não achei a princesa. Procurar é o que me resta. Eu preciso é tomar muito cuidado. Um ataque posso levar. Tem nem Se for placa de. encontrado, que Ah, eu a só perdi coração, não perdi pedra vida não. está todo lado. Já passei por dificuldades e continuo passando. Pegar o Vai máximo que de a gold que eu puder, armadura mano. permanece brilhando. Equilíbrio nos galhos é preciso muita bravura. E mesmo sendo pesado, não abalo sua estrutura. E assim vou seguindo minha aventura. Pô, o jogo é bonitão, mano. Ih, não dá pra defender, não. Caralho, esses bichos que voam, mano. Vou fugir das abelhas, eu preciso ficar de vigia. Não sei se uma picada pode me causar alergia. Nessa aventura, sinto que fui negligente. É tolice viver no mato sem um repelente. Cara, essa abelhinha é chata, hein? Porra, meu controle tá virando pro lado sozinho, mano. Filha da Eu já mãe. não aguento mais, nem mesmo dentro da árvore, eles me deixam em paz. Os macacos tacam pedras cheios de rancor. Isso é culpa do polegar opositor. Se Achei que eu tinha puder visto um. me dar um Caralho, que conselho, merda! olhe por onde anda, pra não A ralar música é minha muito engraçada, né, velho? Muito boa. Parece que eu caio de novo. Abelha. Porra, eles atacam muito rápido. Ah, mano, tem uma colmeias e colmeia abelhas aqui. voando no céu. Se eu sentisse fome, até pegaria um pouco de mel. Mas tem que ir pra lá ali que tem. Parece ter uns itens. Quero chegar com, saber como é que eu chego ali. Coração, eu só tenho mais uma poção. Caralho, como é que eu pulo ali? Tem um macaco ali. Preciso lutar contra todo o mal. Ó, Uma queda agora
Sabia que tinha item bom pra cá, pô. Ah, ganhei mais um coração, ó. Boa, aumentou minha vida máxima. Ah, mano, eu tô esquecendo da minha bola de fogo. Aí, praticidade. Aqui tem que andar carregado o tempo todo. Deparo com o impossível, mas Mais uma sempre notinha me musical, encontra e show. esperança é meu combustível. O ciborgue sequer se deslocou para frente. Parece que a física não está presente. Isso para mim é Ah, meu surpreendente. controle. Fácil seria Porra, se tava eu conseguisse esquecendo, mano, dessa controlar, habilidade. mas o que me resta Pô, é ajuda sofrer muito. tanto. Que eu já consigo tentar atingir elas, olha lá, antes delas darem o bot. O bot delas é muito Esses rápido. inimigos sempre me causam confusão. Eu nunca me lembro se é abelha ou zangão. Se bem que é abelha, pois tem um ferrão. Opa, vida. Cara, tu viu o que esse macaco fez? Ele me acertou a pedra no pulo, velho. Pelo menos me jogou no lugar onde tem um baú. Porra, trollou muito esse macaquinho, mano. Ah, me jogou lá pra baixo, pro início, meu irmão. Caralho, muito troll esse macaco, mano. Mas vamos lá, não vou desistir dessa vida aí não. Deixa eu ver se dá pra tacar pra cima isso aqui. Não dá. Agora eu vou aí em cima te catar. Gosto mais daqui do que do castelo aqui. Posso acampar Só demora um em pouco pra cima do carregar isso castelo. aqui. Ajuda muito. Não vejo o céu, ele está todo coberto de GG bolhas. macaco, deixa eu Posso autorizar aqui que abandonar o. essa vida é feita de escolhas. Que tu digita macaco no chat, o. A Twitch acha que é pejorativo. Fala, Bielson. Obrigado por ter voltado, irmão. Aí, Biel, muda de jogo, mas ainda tem aqui. Olha o macaco! Trollou. Eu vou subindo, esperando achar uma saída. Ó, pogcaco. Corre risco agora. Por mais um, Minha eu ganho mais vida uma vidinha ali extra. sem Cara, fase complicada, mano. Essa aqui tá me lembrando muito Mega Man, velho. Vem, abelha. NA. NA Skill Shot. Que isso, mano? Não acerta. Reporta, pode reportar. Omega Lu, isso diz e deve errar todas. GZ deve errar todas. Por isso que eu sou jungler, mano. Por isso que eu não sou ADC. O EZ tá aí no chat com a gente aí, ó. Gabriel M. Léo. Esse aí é o nosso EZ brabo. Foi mal, desculpa, galera. Ainda tô com a tossezinha chatinha. Nosso EZ brabo tá aí, ó. Gabriel M. Léo. AD Carry de verdade. Carrega mesmo, irmão. Esse carrega nós. E o macaquinho bonitinho ali de boa. Só não sobe e desce do elevador. Checkpoint. Glória a Deus. Nesses jogos que não são nem um pouco easy, são muito bem-vindos. Toma. Eu erro tudo.
É a ranada, o Júnior que fica te tiltando. Ah, agora. Porra, agora foi headshot, irmão. Posso dizer que sou o amante Filha da da mãe. natureza, mas nada é mais importante que salvar a princesa. Cara, isso aqui é um labirinto, velho. Eu achei que o caminho não podia Até que ficar tô achando pior. bastante coisa boa. Agora vou ter que pular de cipó em cipó. Aí, se liga na musiquinha, Gabriel. O Voraz tá se acabando aí, rachando de rima, né, com as musiquinhas. Que isso, hein? GG Hitbox, tu viu? Caralho, fasezinha complicada, hein? E é o primeiro nível dessa parte da floresta aí.